Também para tirar um pouco da sensibilidade do animal, entendeu? Como ele tá bastante dia solto, você vem e já faz essa limpeza do pelo aqui, que é... Além de deixar ele bonito, já tira um pouco da sensibilidade dele. Como assim? Porque alguma sujeirinha que podia ficar debaixo da serra, podia incomodar ele? É, também isso, é. Isso pode causar um machucado, alguma coisa. E ele também vai perdendo um pouco das cócegas, né? Que o animal é sensível, tá. Esse rela aqui, ele... Isso aqui já vai tirando um pouco disso, viu? Então, essa coisa de cavalo tem sempre que estar andando, né? Senão ele desacostuma, sim, né? Sim, sim. Você falou, tem que dar uns repassos. Esse daqui tá acontecendo isso. É? Eu tava ficando bravo já de querer andar. Ele volta a ser selvagem depois, né? Depende do cavalo. Tem cavalo que tem mais tendência a voltar a ficar bravo. Outros não, entendeu? Esse aqui já não tem tanta, mas já tava ficando ruimzinho de montar, perde o costume, né? Bom, então esse não vai ser o que eu vou montar, né? Esse aqui eu vou montar, né? É, você que gosta. Mais experiente vai no... Bom, então vamos falar dos seis aqui. Nós estamos na hospedaria Vida na Roça, nós já filmamos aqui com o Rafael, com a Renata, né? E a hospedaria está oferecendo passeio a cavalo. Mais uma atividade. Mais uma atividade aqui da hospedaria. E assim, hoje nós vamos fazer um passeio que é novo para vocês até, né? Vocês já oferecem? Sim, isso não, a gente não oferece. Mas como a gente quer fazer uma coisa completa aí, fazer uma noite mais na mata, né, Chico? Fazer um acampamento. Uma noite na mata, na cabana. É, na cabana. Sem, praticamente sem energia elétrica lá, que tem só uma luzinha, né? Sim, até que tá chique a cabana lá, que tá hoje com a tecnologia, tem placa solar, né? É. Aí tem uma bateria lá, então... Mas é só pra ter uma luzinha ali. Isso, só pra ter uma luzinha lá, pra não, a gente não ficar tão carregar no brilho. Carregar o celular, né? Carregar o celular, que é uma coisa... Carregar o celular? Ah, então eu posso levar, meu... Pode levar o celular que vai ter bateria. Legal, beleza, então. Isso é bom. Bom, então quem que vai falar do passeio? Vamos apresentar o Lucas também, isso. Que o Lucas é do Lá na... Um é da Vida na Roça, outro é do no Lá sim, na Roça. Sim, sim, sim. Do restaurante do Vidal. O restaurante dos meus da pais Rosana. Aqui pra baixo. Tá. Legal. Uns 500 metros aqui. Então, você que leva a turma, né, Lucas? Sim, geralmente eu que faço o passeio. A gente tem uma parceria com o Rafael e na realidade também com outros amigos, familiares que tem pousada aqui na região, casa de aluguel. Sempre agora... Indica que vocês. Eu vim embora pra cá, estão recomendando, passando meu contato pra gente fazer o passeio. Então, Lucas, mas esse passeio, né? Esse aí nós vamos pousar lá, mas tem outro passeio que é só do dia bate-volta, né? Sim. Eu sempre comento com o pessoal que faz passeio comigo, a gente tem um ranchinho lá no meio do mato, a gente tá com a ideia de começar a fazer uns passeios pra lá, de... Pra sei lá, mesmo, passar, né? Passar um café, ou quem quiser dormir, dorme. Quem quiser, vamos fazer um almoço lá em cima, faz um almoço à leitoa, um que seja. E a galera, pô, todo mundo que eu comentei isso, não fiz. Mas que eu comentei, gostou pra caramba. Então vou estar inaugurando isso. Sim. Eita. De passeio a cavalo. Você cobaia, vocês me avisaram. Na realidade, nem eu e o Rafael nunca subimos a cavalo pra dormir, não. Não, né? A cavalo, todo mundo, hoje vai ser a primeira vez. Tá descobrindo agora, né, Chico? Que tá inaugurando. Agora que eu tô descobrindo, vocês estão me usando de cobaia, viu? Por isso vocês me chamaram, né? E é legal que o Lucas falou, né? Chegar lá, dar um descanso pros cavalos, os animais e dar uma pausa. Essa pausa daí... Faz um café e... É, legal, a gente curtir o ambiente, né, cara? Porque a pessoa vai ver, tira foto e fala, fui lá e volta. Não, e é super reservado lá, não tem outro lugar reservado aqui. A gente tava comentando de barulho de motosserra, não sei o quê. Lá você não escuta nada, né, cara? Nossa, lá você é um lugar bem... Tem sinal de celular? E tem sinal de celular. É, não sei se isso é bom ou ruim, né? Pra alguns lá, pode lá ser. Lá é médio, né? Senão então, é... lá varia bastante. Pro sinal, pro celular pegar, você tem que deixar ele num canto lá esquecido um pouco. Lá é você tem que esquecer dele, ele pega. Sim. Legal. Mas é nesse lugar que a gente vai, que a gente costuma chamar de baixadão. Por que que é baixadão? Porque sobe, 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 aí dá uma baixada num lugar que é alto pra caramba, depois só sobe de novo. Então acho conhecido como baixadão. Desde a época do seu pai, né? Isso, é que eles plantavam lavoura ali em cima, já, sim, já era conhecido como baixadão. Uhum. Né? Ah, lá era da família sua, né? Isso, era dos meus avós. Quem na época,
há 30, 40 anos atrás, era local de lavoura. De... Ainda era, né? É. Meu, e um lugar de difícil acesso. É. Imagina, a gente vai pra passear, já pega bastante morro pra chegar. Uhum. Já é difícil, mas a galera que tinha que subir aquele morro todo conta, dia pra né? transportar. Tava falando da disposição do meu pai, né? Pois é. O Barrinha. Não, seu pai, é o... ele é filho do famoso Barrinha, gente. Eu acho que a disposição já veio daí, né, Lucas? Ele fala que tinha que subir até lá em cima. Pra ir trabalhar, né? Pra ir trabalhar e às vezes quando era, tirava leite, né? Isso, de leite, o gado tava lá, as vacas, né? Tinha que subir até lá pra trazer todo o dia pra tocar o gado. Imagina, subir na caminhada e aí o pessoal vai acompanhar e vai ver. Não, a distância, longe. Esse rolê que a gente faz, às vezes a gente faz caminho a pé também pra poder queimar umas calorias, né? É, a gente tá já faz, né? A gente senta precisando. A gente faz por esporte. É. A gente faz por esporte e já é uma canseira. Antigamente não tinha esporte. Imagina eles, que era o dia a dia deles, né? Era o objetivo. Escuta, vocês têm algum lugar onde as pessoas podem encontrar esses passeios assim, para não ter que vir aqui e combinar? Como é que é? Telefone? É, no telefone. É zap? Pode entrar no, de contato no WhatsApp da Hospedaria lá na Roça, ou no Instagram, que eu tenho canal no YouTube também, pra quem não me conhece, né? Uhum. Já gravei vários vídeos com o Chico, Barrinha. Violas de Barro. Violas de Barro. Se inscreve no canal aí, gente, vocês vão gostar também. Inclusive, eu falo isso. A gente tem vídeo lá que eu gravei com o Rafael, que a gente foi lá num dia que ele só tinha erguido os postes e o telhado. E a gente colocou o bug, acendeu um foguinho e ficou ali planejando o que, ia ser aquilo. Uhum. Eu até vou pedir pra você deixar na descrição do vídeo pra galera ver depois esse vídeo antigo daquele lugar e ver depois como é que ficou, como é que tá virou. Agora, né? Então aí quem quiser entra no Instagram da Hospedaria na Roça, no Instagram do Violas de Barro, segue a gente lá. E aí entra combina em contato por direct o passeio, lá. Né? Isso, é, entra em contato com o Lucas. Isso, com a ou gente. Se quiser vir se hospedar na hospedaria, ir lá só pra conhecer, não precisa dormir. Uhum. Também a gente faz qualquer quem jogo. Gosta do rolê muito roots, né? Sim, sim. É um pouco mais roots. Lá é roots, né? roots. Então, agora eu vou falar uma coisa importante. Assim, a pessoa precisa ter algum conhecimento de andar a cavalo ou pode ser quem não sabe nada também? Pode. Pode ser. É, os cavalos... A gente faz assim, os nossos cavalos são bem mansos, né? Então, quem não sente confiança, a gente vai puxando e a pessoa vai em cima ali bem tranquilo. Quem já andou a cavalo, já tem alguma experiência, aí pode ir com o cavalo solto, que se tiver o domínio, não tem erro nenhum. Uhum. Os cavalos são bem tranquilos. Esses aqui são, é o que eu te falei, esse aqui já tinha sido domado um tempo atrás, ficou meio parado. Eu vou andando nele 3 vezes, ele já tá tranquilo. Eu vou andar nele agora mais vezes pra ele poder ficar mais manso ainda. Esse aqui recém chegou da doma e tá manso pra caramba também. E tem os outros cavalos também que a gente faz. Quantos quantidade que vocês aceitam de pessoas? Eu acho que a gente tem o quê? 2 casais consegue levar? É, 2 casais. 4 pessoas. 2 casais, 4 pessoas. Sim. Tá legal. Precisa vir com algum sapato especial, alguma roupa especial? Como é que é? É, a gente recomenda pra não vir de chinelo, sandália, um sapato fechado. Uma botina, né? Uma botina é o ideal que a gente tá usando. Igual essa nossa. O Chico tá estreando, não batizou a dele ainda, ao batizar. E olha, deixa eu batizar. Opa, tá batizado. Tô dentro. Bom, então, assim, mas e roupa, assim, você falou que tem capa de chuva, se chover, você... Sim, sim, a gente tem as capas, aqui, ó, anda na tá aqui na atrás, praia, é, aqui atrás. Mas a gente, se agora, ainda mais final de ano que costuma chover, a gente pode até comprar aquelas capinhas que veste, assim, com capuz, né? Aham. Uh-huh. Que caso venha algum sereno, se tiver uma chuva muito forte, a não ser que a pessoa queira fazer uma experiência mais... Legal. Mais bruta, né? E rola também, assim, tipo, fazer uma refeição, um café lá em cima... Dá pra sim, combinar assim dá pra também? Combinar, dá pra combinar. Sim, sim. Dá também, né? É porque a gente costuma subir de moto lá. Se pré-agendar, ou até a cavalo, dependendo, vai levar um banquete, né? Um pão, alguma coisa pra gente fazer um ovo. Já lá. Leva, já gente, leva. Né? É, que nem nós estamos levando uma costelinha isso. De porco e uma quirela, isso, né? Isso. Ô, gente, eu esqueci de falar, nós estamos no bairro do Serrano, em São Bento do Sapucaí. Sim. É quase sul de Minas, né? Aqui é norte de São Paulo. É. A hora que a gente vai subindo, a gente mostra vai o vale que a gente faz. As esse beleza. Vale de frente que é direita, Sapucaí Mirim, Minas Gerais, e a esquerda, Gonçalves, Minas Gerais. É, nós estamos no meio de Minas. Agregado. É um dedo que entra em Minas sim. Aqui, né? Então, esses cavalos aqui são da Selma, que é a filha do Barrinha, que é do sítio Araucários lá. Ah, é? Os cavalos isso. São dela? E os dois são dela. Uhum. E como eles estão muito parados, ela falou pra gente ir usar, andando com né? Eles, pra eles irem se acostumando, enquanto a gente tá fazendo os passeios, dando um repasso. Legal. Legal pra caramba. Beleza, eu vou acompanhar vocês arriando aí. Qualquer chique. Coisa eu pergunto. Quer falar alguma coisa, Rafael? Não, é isso mesmo? Tá. Beleza? Tá tudo em cima. Tá tudo falado? Tá tudo falado. Falou. O caminho a gente vai ter bastante tempo pra conversar também. Tá legal. E o caminho a cavalo é... Imagino que seja gostoso. Bonito, né, o caminho. É, vai ser bem gostoso. Aí, a galera tudo tem nome. A galera é os cavalos. Os cavalos. Esse aqui é o Holly, aquele ali é o Zeus e aquela lá é a Serena. Você vai na Serena. Eu vou na Serena. Isso. Pô, vocês acertaram até no nome. A Serena é a mais... menos Serena. A mais... É Serena só no nome, mentira. Tomara que ela não traia um sereno aí. Sim. No caminho. Hoje parece que o tempo até ajudou nós. Ajudou mesmo.
Aí, Lucas, olha pra trás aqui. Aí. Então, só que quem que desamarra depois pra mim? Eu desamarro. Depois você desamarra? Vem cá, Serena. Olha o cavalo que vocês deram pra mim, gente. Essa cela não vai virar, não? Vai não. Não, né? Pode? Eu ajudo a segurar aqui. Tô meio nervoso. Caramba, você montou melhor que muitas pessoas aqui. Ué, mas eu que sou magrinho, né, bicho? Sim. Não, não, tá certo. Ah, é assim mesmo? Isso. Ah, é assim mesmo. Aí. Chique meu. Abelha e cavalo, vamos ver que dá. Show. Alô. Que altitude que é lá o lugar que nós vamos, vocês sabem, não? Tá, uns 1.200? 1.600? É. Puta, então é frio pra caramba. É, já dá uma espiadinha. Nossa, você não me avisou, Lucas. Não, é pra pegar o peão. Ave Maria. Um de pinho enterrado lá. É. Cara, eu não tenho gordura pra proteger, não, rapaz. Tem Eita. Saco de dormir lá. Ah, tem saco de dormir? Ah, beleza, então. Pinga com mel resolve. Pinga com mel também. Pinga com mel. Eu vou dizer. Olha os limão aí, ó. Cheio dos limão. Esses limões são muito legal, né, bicho? Esses limão aí, pá. Lá em cima tem também? Tem também. Exatamente. Ah, isso é bom. E essa paz e sossego, né? Que... Aqui já começou a ficar silêncio, né, cara? É um silêncio. Não, e lá por conta de ser baixadão, não. sobe a hora que dá a baixada aqui ao lugar, aí o som não chega. Assim, não chega, é o som de baixo, né? Só o barulho de avião. O tempo ajudou hoje nós, né? Super demais, ajudou. Demais. Que subir isso aqui com chuva, hein? Nada, já é mais complicado. Mas aí vocês vêm com chuva mesmo? Se dá a pessoa topar... Se eu tiver mais experiência, né? Aí dá. É, dá pra vir, dá pra vir. Mas claro que assim é mais... É mais legal. Mais legal, é. Mas aí... tá perfeito, porque choveu e fez uns 2 dias de sol, né? Meio chuvinha ontem. Aí faz outras rotas também, né, Lucas? Aí faz outros passeios mais tranquilos. Ah, quando tem chuva vocês vão pra outros cantos. Legal. Outros caminhos mais tranquilos. Bora? Vamos que vamos. Você vai na frente? Vai na frente. Boa. Fechando a porteira. Ah, tem porteira pra frente. Falta muito, Lucas? Quase. Ali de Mineiro. Ali de Mineiro, já vi. O gancho das minhas pernas aqui já tá dando sinal, já. Não tá acostumado a andar aberto assim? Vocês dão umas paradas assim pra descansar os cavalos, é isso? Sim. É, porque eu tô achando que tá... Fica o fôlego, né? Ele fica cansado mesmo, né? É igual a gente, eles não estão com tanto costume de pegar só morro. Eu também, quando pego muito morro, tenho que dar uma paradinha no meio do caminho pra poder... Então, e aí vocês sentem que eles estão meio cansadão, né? Mais ofegante, mais suave. É. Tem que respeitar o bicho também, né? Porque sem ele, a gente vive pra esse bicho aqui. Com certeza. A experiência, ter um bicho bem cuidadinho, manso, de acordo com a gente. Já tá esfriando, hein, rapaz? Tô sentindo, ainda bem que eu vim com essa brusona aqui. Ainda bem que você é uma lenha, né, pá? É. Esse aqui é o último morro top que vai ter pra gente subir. Depois é mais plano. Acalma e vai. Já é o famoso baixadão. Já é o começo do baixadão, de verdade. Legal. Hoje, aqui já vale só pelo visual, viu, cara? Então, também dá pra vir a pé também, né? Gostou? Ah, é, dá pra vir a pé. Os atletas aí que gostam disso. Aqui eles já plantavam, né, Rafael? Isso, aqui já era tudo plantação, Chico, que a gente falou. É, aqui já era, né? Olha a terra, a cor da terra, como muda aqui, né? Plantava muita cenoura, Chico. Plantava cenoura aqui? É, cenoura... Seu Luiz do Nhoca. Você já fez filmagem do Seu Luiz do Nhoca? Já, do fumo. Do fumo, né, então? Essa turma aí... Bom, você não pegou esse tempo, não, né? Não peguei. Não sei se tive sorte ou foi... Eu acho que você teve azar, viu?
Uma época boa também, né? Uma época eu não sei porque eu sou saudosista desses tempos, é, cara. Eu também, pessoal. Uma época com mais dificuldades, né? Mas eu acho que a gente legal, né? Tinha outras coisas que eram boas, né? Compensava, né? Mas é unânime o senhor que você grava os vídeos lá, a galerinha da roça. Que era feliz, eu não sabia. Antigamente que era bom. É verdade, é. Não, mas tem um ou outro que fala que antes era ruim e não quer saber. Evoluiu. Mas é 1%. Sim. Aqui já entramos na terra, Rafa? Já estamos. Aqui é o começo do baixadão. Ainda não baixou, né? Na verdade, Chico, o baixadão não é uma super baixada, né? Esse é assentado aqui. Ah, é? É o topo de morro que a gente subiu, né? É um plano no alto do morro, né? É um plano no alto do morro, né? É, por isso que fala baixadão, né? Não é tão grande, é que a vegetação agora tampou, mas dava um pedaço bom, assim, de assentado, né? Mas agora tá fechado pela vegetação, assim, tá regenerando a mata de novo. Então, eu perguntei pra você, você vai vir morar aqui um dia? Olha que não é difícil não, viu? Mas vontade não falta. É isso que eu tava querendo você falar, vontade não falta. Vontade não falta, porque é um ambiente muito gostoso aqui. Pra quem gosta de mata, sossego. Dependendo de como for aí, eu vou querer passar uns dias, viu? O Chico vai ficar com a gente uns dias, com certeza. Não, com vocês não. Eu quero ficar sozinho. Não, sim, achei que no futuro você tivesse morando. Não. É agora mesmo. Já tá liberado. Então tá bom. A cabana aí. Beleza. Vamos lá ver se tá. Tem água lá, Rafael? Tem água. Água corrente. Incrível é ter uma nascente aqui. Uma nascente aí em cima, cara. Essa regeneração toda é muito bom pra isso, né? Então, vai segurando, né? Vai segurando tudo. E tem uma água, nossa, a gente vai lá na nascente pra tomar água mostrar. Direto na nascente que beleza. Já é uma coisa já maravilhosa beber água saindo ali da terra ali, né? Cara, eu já tô gostando só de estar aqui com vocês aqui, sentindo, escutando esse silêncio, sim, né? Sim, e vendo essa paisagem linda, que Deus abençoou nós com esse tempo maravilhoso hoje, né? Com certeza. Bora? Vamos. Só vocês na frente, filmar. Aí, a limonada tá garantida. Não, eu pensei que isso aqui era pra temperar a carne. É limonada? Caipirinha? Temperar a carne? Tem pinga lá em cima? Você é igual seu pai, que você enterra pinga? Não pode faltar, né? Vai que nas noites de frio aqui, né? Aqui não tem aquela lima da Pérsia amarela? Eu tenho em casa lá, Chico. Na hospedaria tem. Nossa, aquilo lá é tão gostoso, cara. É gostoso mesmo. Aquilo lá é remédio pra mim, cara. É. Capaz. Mas é remédio mesmo. É coisa da digestão. Aquilo lá é muito bom. Estamos chegando. Pode continuar filmando, então? Pode. Eba! Ah, já dá pra ver. Tô chegando. Olha que beleza, gente. Porta aberta. Portas abertas para nós. Tem uma moto que ninguém roubou. Aí, ó. Ah, é? Tem uma moto aí? É uma moto, deve ser. Ô, louco. Caramba. Alguém esqueceu. Ai. Aqui só fecha para não... É, para a onça não entrar. Para a onça não entrar, né? Vou soltar para dar um descanso do bichinho. Escuta, eu tô vendo um negócio que é cerca elétrica já. Então, a gente tá só com o fio. A gente colocou porque os cavalos já estão acostumados com a cerca elétrica. Ah, então eles acham que é elétrico. Daí a gente solta ele aqui. Vamos fazer o teste, né? Tá desligado. Vamos ver se eles vão... Agora vocês vão fazer teste. O teste é tudo hoje, né? É tudo hoje. Ah, todo mundo cobaia hoje. Mas vai funcionar. Em vez de fazer com cerca... É, fazer com arame, né? Bicho, que é feio pra caramba, né? Nossa, só que é um jacu lá, não. Eu ia falar, nossa, é um pavão aqui em cima, não. Mas é um... É um jacu. Ele pulou na árvore lá na frente. Nossa, que silêncio gostoso aqui, gente. Posso entrar lá dentro já? Vai lá que já faz um... É, já vou fazer um steak lá. Tem uma rede ali. Um fogãozinho. Olha só. Tem até banheiro aqui dentro, gente. Dá pra tomar banho, cara. Olha só. Caraca. E as camas? Escuta, mas tem dois colchões só aqui, como é que vai fazer isso? Dois colchões. Aquela rede ali. Ah, um dorme na rede. Não acredito que alguém dorme na rede, gente. É, mostra pro turma ali. Eu vi a rede ali, mas... Outro dia o Gilson dormiu pra fora, gente. Não, mas é muito... Gilson dormiu.
Mas é muito frio ali. Ah, mas tem um corajoso pra tudo. É? É. Bom, eu, não, eu já falo pra vocês que eu não aguento dormir naquela rede, não. Eu também não. Mas depende, outro dia eu vim, tava o tempo até quente, eu vim dormir aí. No verão, no passei, calorzão. Passei frio à noite, uns então, dois meses atrás. Então, mesmo no quente é frio, sim, eu sei. Aí no outro dia eu vim, enchi a cara, não precisei nem de cobertor, cara. Ah, não sei bah, o que aconteceu. Aí é outra história, né? Sem vergonha. Escuta, Lucas, vocês que fizeram tudo isso aqui? Ah, eu tive pouca participação, mas foi o Rafael com o rapaz que trabalha com ele lá que fizeram. Aham. Uh-huh. Esse fogão aqui é muito louco, hein? É, então. Aqui como é difícil chegar o recurso, chegar material aqui em cima, então a gente procurou usar quase... O que tinha aqui, que tinha, né? Aqui, né? A madeira a gente trouxe lá de baixo. Aí. Ah, ó. E o fogão, usamos as pedras aí, ficou um fogãozão. Puxa bem? Nossa, puxa, tem forno! Bem. Tem um tem até ali. Forno, gente, olha só. Que legal. É um legal e tem luz, né? Ó, tem vou mostrar. O que, que é? Placa solar. Tem a bateria aqui em cima, aqui, ó. Tem a bateria aqui, ali. Que carrega o celular. Aí que carrega. Tem quantas tomadas aí? São duas entradas USB então para tá celular. Bom. Belezinha. E tem a plaquinha ali atrás, depois você vai dar uma olhada. Bom, chegamos, né? Aí mostra a geladeira. A gente viu aqui, o nosso frigobar. Isso aqui é a geladeira? O frigobar da... Vamos ver se ela é boa mesmo. Ah, hoje não tá muito gelada, não. Hoje não tá aquele... Então, deu uma esquentada, né? Pegou sol. Deu uma esquentada, é. Vamos ali na nascente? Vamos. E essa água funciona? Vamos ver. Funciona. Olha, sai água mesmo. É, bom, eu fiquei surpreso, ia perguntar onde que era o banheiro. Eu entrei lá e já vi privado, banheiro, chuveiro, tem tudo. Tem, tá. Pô, aqui tem todo conforto. Eu pensei não, que... Não, água quente no chuveiro. Tem serpentina no fogão de lenha que esquenta a água. Ah, tem serpentina. Olha lá a placa solar agora, lá. Ah, a placa solar ali, é. Olha lá. Pô, e no fogão tem serpentina. Joga naquele boiler que tá atrás da placa solar lá. Não dá pra ver muito bem. É, tô vendo um boiler ali. E... Pô, isso aqui tem conforto mesmo. Não. Sendo que aí, o caipira ó, passa... Essa que... época agora indo pro verão, começa a aparecer os sapos. Sapinhos. Nossa. Ah, os pés de batata. As batatas que vocês largaram pra trás? Aqui, ó. Tem algum bichinho comendo a folha dela. Ah, é batata, não é batata mesmo. Doce. Tem batata doce também, a gente plantou, mas não saiu ainda. Será que vai sair batata aqui? Capaz de sair, né? Ah, vai... Nossa senhora, essa terra preta aqui cheia de matéria não, mas orgânica. É porque tá na sombra, né, cara? A gente plantou umas vocês plantaram? Como é que ela tá com uma folhinha nova aqui? É, aqui tá bonitinha. Tá bonitinha. Vai sair. Vai ter um vinho de jabuticaba. Vinho de jabuticaba. Já... É, a gente na hospedaria fizemos esse. Vocês fizeram? Passado, fizemos 70 garrafas. O que? Vocês fizeram 70? Garrafas de vinho de jabuticaba. Mas vocês fizeram com fermentação? Fermentação. A gente usou o mel para iniciar a fermentação, como. Que legal. Acelerar o processo ali, né? De bactérias. E ainda tem desse vinho lá? Rapaz, tem 5 garrafas que a gente guardou lá. Para deixar pelo menos uns 2 anos guardado, para ver, né? É para ver o que vinho. Fica mais gostoso, né? E para ver ele envelhecido, né? Vocês mediram para saber o teor alcoólico ou não? Não, entre 12 e 14. Como diz o mistério de Deus, nós estamos aqui no 1600 metros e a água... Água. Brotando. Essa é a caixinha de captação que leva lá. Pô, e pertinho, né, da casa. Ela está a 60 metros da cabana ali. Como é que você fez a captação, Rafael? Esse é um sistema da Embrapa, Chico. Ah. Que é um modelinho que você faz uma... Você assenta pedras com cimento e terra ali, faz um tipo uma fornalha ali, né? um oco, onde você vai pondo esses canos, aí tem uma saída de limpeza embaixo, tem 3 saídas ali de o excesso, né? Uhum. E tem a captação que está com registro lá. Ah, que legal. Daí você pode limpar, você pode... É bem bacana. De vez em quando você tira essa de baixo ali... É, tira, aí sai um pouco de terra, alguma coisa lá dentro, entendeu? Esse plug desencaixa com ele a mão? Ele desencaixa assim? Com a mão ali. Ah, que legal. E o bacana disso é que não contamina a água, né? Não tem como... Pois nem... é, você pega ela lá de dentro, tá né, cara? De dentro, limpinha, sem nenhuma interferência ali de morrer algum animal, alguma coisa na água, né? Legal. Olha aí. Aqui. Opa. Esse é o primeiro, Chico? Pode esse é o primeiro? Filma eu. Vou filmar você. É só... Não, você não precisa... É. Se você quiser pegar direto na fonte, né? Não, eu tá já bom facilitei aqui, não, só pra mostrar que eu tô bebendo, né? Cara, que delícia a água. Água fresquinha, né?
Aqui, ó, só pra constatar pra galera. Obrigado. O que você tá pegando? 1590 a média de altitude. É, olha aí. É 1600 mesmo, hein? Sim. Caramba. Deixa eu tomar um gole também aqui, né, pra hidratar. Depois vai tomar umas Amélia e tem que estar bem hidratado, senão... Amélia, a vamos... A corda acabou com a garganta seca. Vamos traduzir pra quem não é da região. É uma cachaça famosa aqui. A preferida do povo, né? Barrinha é o mestre da... Dá um olhinho pra mim que eu tô até aguando de vontade. Quantos metros que tem esse cano aí pra dentro, Rafael? Ele tem uns 30 centímetros só pra dentro. Pouquinho só, né? É pouquinho. Aqui é uma parede, tá vendo? Então você vem assentando o barro com pedra, põe esse cano aqui nessa parede que tá fazendo essa fornalha aqui dentro, ele passa só um pouco pra fazer a captação. Então, daí você vai lacrando, lacrando, ela enche, né? Que depois você fecha tudo aqui, aí tá vazando. Daí você usa um cano de captação. Esse é um cano que é posto por cima a cada seis meses. Ah, aquele respiro ali, é, né? Esse respiro, na verdade, é pra você fazer a cada seis meses. É recomendado você tacar um pouco de água com cloro. Você vem aqui, desvazia, fecha, joga um pouco de água com cloro pra matar um pouco das raízes que vem, começa a crescer aqui dentro. Mas pode... O cloro mata a raiz? É? Ele mata, ele acaba secando as raízes. Ah, é? E ajuda a fazer essa limpeza. É, porque a raiz ela vai entupir, é, né? É, começa a crescer a raiz das árvores, né? Daí pequenas raízes começam às vezes a obstruir as saídas aqui. Dá esse caninho pra isso também. Você já usou alguma vez, não? Rapaz, já não. Faz dois anos, nunca fui nunca nada. Mexeu. É pra isso, mas nunca foi posto nada ali. Enquanto não estiver obstruindo nada, também não precisa, né? É porque aqui não tem muita vegetação baixa, tem raiz bananeira, essas coisas que... Bananeira parece que é fraca, mas não é não, né? É. Ela já começa... Gente, que pelagem bonita desse cachorro, olha só. É, aqui, né? Olha. Sai frio, não passa, né? Esse monte de pelo. Tem que mostrar o alambique. É, o alambique... Alambique. Soterrado. Adega. É adega. Não é alambique. Alambique. Adega. Alambique é o de fazer, bicho. É. Adega de... Gente, eu tô bobo com a cor dessa terra, viu? Vontade de plantar aqui em cima. Olha que maravilha. E como ela tá com matéria orgânica, né? Cê, sim. Você pisa assim até afunda, né? Imagina... E é uma esponja, né? Pra essas chuvas. Por isso que essa mina aí é uma mina... Eu imagino que os primeiros que chegaram aqui, que botaram abaixo, botaram fogo... Nessa a força época. Da primeira cultura imagina. Daqui deve ter sido qualquer coisa. Né? Não, o Barrinha conta, eu lembrei desse fato. Ele falou que uma vez ele plantou. Não sei se foi aqui, acho, não sei se foi na Terra Preta do Louro. Sei que ele plantou batata doce, acho batata. Mandioca? Mandioca pau. Mandioca pau. Foram tirar da terra. Ah, não, mandioca salsa, né? É. Mandioca salsa. Ah, foi daqui mesmo que ela apodreceu que... de bufou, ficou gigante. Não, ela cresceu muito e daí pro mercado ficou muito grande. Sim. Assim, né? Ah. Não era, perdeu. Assim, acabou perdendo porque não era um tão produto forte da terra. E aqui, né? Era 30 anos atrás, esse trecho aqui era ainda lavoura, ainda até esse começo de peito de morro aqui, que aqui já começa daí. Começa a subir, né? É, subir mesmo já bem, pra cima já é mais pedra, já é bem mais íngreme. Carafazeiro. É. Mas aqui ainda era plantio ainda, área de plantio essa... Tudo o entorno da aqui. Nascente aqui era... Ah, e é planinho aqui, né? É. Então essa vegetação é 30 anos mais ou menos. 30 anos mais ou menos essa vegetação. Escuta, você falou mandioca pau. O que que é isso, Luca? Eu não conheço. É o aipim, né? Isso, é. Ah. A gente chama de mandioca pau aqui. Ah, você chama de mandioca pau? É. Sim. Nossa, eu nunca ouvi falar essa terminologia. E a outra é mandioca salsa, né? Ah, a salsa é mandioquinha. A batata baroa ou mandioquinha. No Rio é batata baroa que chama. Isso aí eu também nunca tinha escutado. É. Vamos ali pra você ver o... Vamos descer um pouco, a gente vai passar agora na adega, né? Adega. Vamos chegar no alambique, mas o alambique é lá na Amélia, né? O alambique é meio longe. É. E é muito legal fazer essa continuação da trilha aqui, é mais uma hora subindo de caminhada. Mas tem, a trilha tá aberta? Tá aberta a trilha, é uns 30, 40 minutos na verdade, caminhando firme. A gente tá no pico da montanha mesmo, que é a montanha mais alta. Que tem um baita visual, então. No município de São Bento, Sapucaí, tá 1.900 metros, é o pico mais alto de São Bento. Tá 1.900 metros? Então tem 400 metros pra cima ainda. É, tem mais 400 metros. Então demora aqui uns 40 minutos. É uns 40 minutos, é uma hora, tranquilo. 40 minutos no pico do... É. No pique do caboclo da roça, né? Então dá pra vir com os cavalos aqui, né? E continuar essa, e continuar. Essa trilha até o topo. É, você tava falando na subida, Rafael, que dá pra fazer a pé também, né? É, a gente quem sai de quis... casa, pode sair de casa a pé na caminhada. Desde lá de trilha, baixo, quem gosta de é usar o corpo. É bem bacana, se hospeda com a gente até lá. Até aqui a pé, né? Com a mochila nas costas. É.
quem quiser. Na verdade, quem quiser vir ter a experiência com a gente faz qualquer... É, vocês montam o roteiro, exato. Conforme a pessoa pede. Conforme, pede. Né? Condicionamento também, né? Que, é verdade, que né? Precisa... Qualquer um que vai aguentar. É, lá de baixo aqui já precisa... Essa é a isca pra capturar a mandaçaia, Chico. Ah, é? Isca pra mandaçaia? Abelha como sem é... ferrão. Como é que funciona isso? É uma garrafa PET, em volta com jornal e esse plástico preto aqui. É feito esse tubinho aqui, que molhado com cera. Com cera delas e mesmo. E aí colocado própolis. Própolis da abelha que você... Do própolis da abelha que você quer atrair. Você quer atrair, entendeu? E tá aí. Já pegou alguma vez? Aqui eu peguei uma ali em cima, que eu já levei embora. Você falou mandaçaia essa? É, eu coloquei próprios mandaçaia, né? Mas aqui pra gente tem muito jataí, né? E daí a gente acaba capturando jataí. Não também que não vai vir outras abelhas. Ah, mas então vem mesmo você tendo mesmo, colocado... Mesmo, do cheiro, né? Todo o cheiro de... É, porque bem. Eu acho que é a coisa do abrigado, do frio isso, e do vento. Exato. Porque elas gostam de oco de árvore, né? Oco de pau, de pedra. Isso que eu tô escutando aí é o vento que tá passando lá em cima? O vento aqui atrás, né? Nossa, aqui é bem protegido, né, cara, do vento. É, bem protegido essa. É, o Lucas vai mostrar o... Você tem certeza que você vai mostrar? Ó, como eu disse no início do vídeo... Como anunciado, a gente, se vocês quiserem acompanhar mais de perto todo esse processo do que a gente está fazendo, no meu canal lá a gente gravou o vídeo enterrando essa pinga, tem todo o processo aqui do Baixadão, as histórias com o Barrinho, vocês acompanham. E por que enterra a pinga? É para esconder do outro? Na realidade, a gente gravou uma série de vídeos lá na fábrica da Amélia. Uhum. E o seu João lá, que atendeu a gente, que é um dos donos dos irmãos lá, ele nos disse que ele fez testes e tudo mais, foi num curso no interior de São Paulo, acho. Se não me engano, e levou uma garrafa envelhecida na sombra, uma envelhecida no sol e uma daquela que fez naquela semana, uma daquela semana no sol, uma daquela semana na sombra. Levou as quatro garrafas lá, marcou certinho qual que era e fez os exames, né? Fez os testes lá. Não, acho que o melhor teste é a degustação, né? Não, mas ele fez o teste químico mesmo, para saber a propriedade, se muda alguma coisa. Sim. E das quatro garrafas, não deu diferença nenhuma. Todas mesmo. Então coisa. É tudo lenda a história. Então, a nossa tese é a seguinte: se você colocar. Eu não tomava pinga de banana, nunca gostei. Mas você deixa lá no freezer, toma gelada, é muito bom. Cerveja quente não vai, mas cerveja gelada vai. Então é por causa da temperatura. Eu acho que a temperatura no barro fica uma temperatura ideal pra gente tomar, fica mais macia. Se você toma uma pinga no calor que tá na prateleira, ela desce queimando. Se você toma uma pinga que tá na prateleira no frio, já desce mais tranquilo. E essa temperatura dessa aguinha aqui, essa água aqui deve, no tempo do frio, tá 5 graus. Isso aí tá perto 5 graus. Grau, Sim, isso. Então. Aí aqui a gente gravou essa série de vídeos e fizemos... Então, mas daí no caso teria que tomar ela gelada, não dá pra levar pra casa e deixar ali. Sim, exatamente. E então a gente tira e já toma ela do brejo, que é o ritual que o Barrinha faz, né, da pinga enterrada. É. Tira ela do brejo, abre ali e já toma um gole. Mas isso é o que a química explicou, né? Pode ter coisas também que a gente... sobre energia. Aqui tá um rio, aqui tá uma água correndo que pode estar trazendo um pouco de energia boa. Uma frequência boa. Quem sabe as entidades que não passam aqui à noite. Exato. Com certeza. Daí quem passa aqui é que a gente confia na galera que passa por aqui. E também difícil de achar, né, o peão. Mas... Precisa ter coragem de enfiar a mão aí também. A nossa adega daqui, ó. Olha lá. O azulzinho. Começou a clarear ali. O do Barrinho é mais difícil de achar, porque nem ele achava. O dia que eu filmei, nem ele achava. Ele escondeu tão bem que... É. Não, mas nossa, mas tem um monte, rapaz. É, não, é que às vezes tem uns companheiros bons que gostam de tomar um. Ó, tem um aqui, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. O resto tá enterrado aqui, ó. Tem mais outro aparecendo aqui. Escuta, mas eu vou fazer uma pergunta. Tá incluído no preço do passeio isso aí? Não, não esse aqui... não. Esse aqui vai tomar um golinho, mas se a pessoa quiser levar a garrafa, a gente também... Não, a ideia até é, se quiser levar uma garrafa daqui, né, Lucas? É. A gente coloca no pacote, sim. Coloca. Com certeza. É, mas então vocês dão só... Já deixamos já um bastante por causa disso. Mas isso mesmo. Foi enterrado um engradado, né? É, né? Enterramos um engradado. Lucas falou, vai que vem uns companheiros que querem levar uma. Vocês são doidos. A gente já deixa no jeito. Não, se quiser levar... Só que daí... Você não vai tirar a garrafa? Você vai ficar só no mostra aí? Vamos levar uma. Vou tirar uma, né, pai? Pena que a galera não vai ver, conseguir. Senão ninguém vai acreditar, bicho. Fica falando só. Aí, ó. Ah, é mesmo. Saiu a coisa. Bonita, hein? Sucuri. Sucuri. Não, certo até... É que
Eu não lembro quando que foi que a gente enterrou aqui. Era botar a data, né? Sim. É, mas tá uns 5 meses aí já enterrado. Sim. Deu uma... Vamos levar ela. Não, mas o cara que fez o teste não falou que fez uma semana? Vocês estão deixando 5 meses, é diferente de uma semana, não, né? Não, não. Ele pegou uma pinga velha que já estava um tempo na sombra. Não, mas ele tem que envelhecer aqui. Aí é diferente. Não envelheceu no, nesse local, né? Sim, sim. É diferente, né? É, a pinga enterrada no brejo eu acho que ninguém levou para fazer então teste até hoje. Então ele é melhor, pronto. A gente adora, a gente gosta. A gente decidiu que é melhor. Porque eu tomei aquele dia com o Barrinha sim, lá. Sim, eu... é diferente. É diferente, cara. Diferente. Aí, ó. É o famoso bico azul. Essa é a verdadeira. Vamos lá. Vamos levar ela pra gente. Vamos levar ela pra... Só pra deixar ela de... O Rafa, o Lucas falou que aqui tem hora pro nobis plantada ou não? Plantou um pezinho, né? Será que foi muda, pra... A gente tirou um galho lá da... Mas foi pra você frente? Você falou aquele dia que o que poderia dar. Você falou aqui, que acho... hora pro nós poderia sair. Aqui acho que eu falei, sai. O Rafael trouxe uma muda, tava até seca, né? E ela começou a brotar de novo. Não sei se mas você sabe onde que ela tá pra ver? Eu sabe que eu plantei tanta coisa. Ali, ela ali. Ah, ela tá ali, eu cortei. Ela tá brotando ainda, Chico, ali, ó. Ah, mas tá no vaso. Tá no vasinho ainda. Vai ter que tirar agora, porque vai vir o verão, né? É, tá uma hora boa pra plantar. A gente eu pode plantar tá ela. Tá uma hora boa mesmo. Pega a cavadeira lá, Lucas. E foi um galinho que cortei da... É, mas ela pega assim mesmo, né? Até achei que... Aqui capaz de dar caninha do brejo também. Caninha do brejo, porque é de lugar meio... Que é? Ela é cana mesmo ou é só o nome? Não, ela é uma... Parece um... Ela parece isso aqui, ó, cara. Por isso que eu lembrei dela. Isso é espinha de agulha, viu? Quem anda no mato, eu acho que... Ó que planta. Nossa, ó o espinho. É uma das plantas mais perigosas, assim, pra gente andar na mata. É esse aqui. É o que tem muita na vegetação aqui na região. Isso aí raspa. É, você tá à noite, vai segurar numa árvore assim, né? Isso é super perigoso. Isso é árvore? Da árvore? É uma árvore, ela cresce e fica desse tamanho. É, assim, à noite a gente segura. Tem alguma aqui por perto, a gente pode até mostrar depois. Pode mostrar. Vai pra onde aí mesmo? A gente pode plantar mais pra cima, né? Ah, ela planta pra ele enrolar nesse pau aqui, de repente. Ó. Pode não ser. Não precisa ser longe não, aqui, acho que aqui. É, tá. Aí ela enrola nesse pau aí. Pode ir. Enrola não, ela apoia, né? Porque ela não é de enrolar. Você vai precisar jogar um adubo, Chico? Não, com essa terra não precisa jogar nada. Essa terra até não precisa, né? Não, essa terra aí você não precisa jogar nada. É só vocês lembrarem dela depois. É. Tem que ou falar, ela né? Que vai lembrar vocês que um dia que ela estiver bem... Mas ela é sem vergonha, ela sai bem, né? Ela sai. A caninha do brejo, ela parece um pouco o lírio do brejo. Sim. E dá pra comer e dá pra fazer chá com ela. Eu sempre penso nas coisas de comer, né? Ah, outra que é boa também é urtiga. Sabe aquele cansanção? A gente fez outro dia refogado. Vocês fizeram? Ah, lembramos. Ah. Eu tinha visto o vídeo. Que tinha uma muda mesmo? Aqui embaixo? Ali pra baixo tem, é. A gente pegou ali, falou, lembramos, não tinha coisa... salada. Falou, vamos fazer uma refogada. Coisa da do vídeo seu, Chico. Que legal. Eu fiquei super... Assim, achei uma novidade muito... Não, é legal... Aquilo ser um alimento, cara. Sim, falei, porque tem coisas aí que a gente nunca imagina. Fica parecendo serraia, né? Você já comeu serraia também, né? Claro, Lucas. Então. Porque serraia é das primeiras que o povo come. Caruru, serraia. Então, a serraia, eu achei que ficou bem parecido. Ah, você achou que a cansação ficou parecida com serraia? Sim. É. Ok. Bora pro Nobis. Daqui a uns meses você vai estar grandona. A terrinha já tá o adubo natural, tá? Ah, essa aí é daquela que tem a flor cor de... Cor branca. A branca, é. Parece é, a flor de melhor. Maracujá, não lembra? É a melhor, é. É, parece um pouquinho de maracujá, isso mesmo. E é gostoso, hein, na salada, né? É gostoso. É, de todo jeito. Cru, né? Você pega a folha assim... É, é cozinha, boa também, ela tem uma gosminha, não tem? Sim, sim. Bom. Então, aqui dá pinhão também na época, não dá? Dá. Tem umas araucárias ali, se você filmar ali, vai ver um... Ah, tô vendo ali. Tá o sol batendo, né? Tô vendo a araucária ali, tá lindona. Não sei se eu vou conseguir dar. Essa aí já deve ter uns 13, 15 anos. Qual? Essa aqui, ó. Essa, Lucas, essa já tá com 15 a 20 e poucos anos. 15 a 20, né? É. E tem uma pequenininha saindo ali, tem várias mudinhas. Chico viu lá atrás uma lá, né? É aquela que eu filmei, é. É aquela que eu te mostrei lá de baixo, Chico. Ah, é aquela que você mostrou. Eu falei, tava bem na... Escuta, você lembrou de trazer a viola ou não? É um bunda. Ainda bem que a moto tá aí, ó, pulinho. Trago depois pra janta. Então trai, pra pelo menos fazer um somzinho. É. Nossa, vai dar bom demais. Você é louco. Já deu. Será que encheu a água do cavalo? Na hora de botar fogo na fogueira. É, tá esfriando, né? Tá esfriando.
esfriar. Eu tô sentindo um vento frio mesmo. Aí eu gosto de acender fogo, mas eu quero filmar vocês, então. O Luquinha também. Eu também gosto de acender fogo. Eu adoro acender fogo, cara. Eu gosto de acender fogo. Mas é muito bom, né? Falou de acender fogueira e aguar a planta, é duas coisas. É. Escuta, hoje vai sair uma costelinha com... A quireira com... veio, né? Oi? A quireira também não veio, né? Claro que veio, tá na minha bolsa. Eu sei, que eu deixei no saco. Tá achando que aqui é pouca? Olha o panelinha que a gente comprou pra fazer as coisas. Ah, chique, hein? Cozinhar. É. Mas nunca usou, então. Não, já usou? É. Mas vocês limpam a panela por fora? Aqui, né? Não, pior que não, esse aqui. Aquele é novo. Então, nunca usou aqui. Sabe o que aconteceu? É. Vou explicar isso. Foi lá pra baixo. É que desceu. Ah, desceu aí, tinha mulher lá embaixo, limpou. Minha mãe. A sua mãe, né? Talento, mas... Não, ela sempre fica aqui, estilo moda antiga, pretejando. É. Aí, um dia a gente veio aqui, fez uma vaca atolada, e acabou que tomamos umas pingas, dormimos, ficou pro outro dia. Aí depois falei, ah, não vai ficar aqui em cima. Aí levei a panela pra baixo, comprei ela pra baixo. Aí ela voltou limpa. Aí minha mãe deu aquele talento especial. Pessoal, a garra de pinheiro também, né? Muita gente não conhece garra de pinheiro ou chama de outra coisa. É isso aqui, ó. É a folha do pinheiro, da araucária, que dá o pinhão. É a árvore que dá o pinhão, isso aqui. Quem não conhece... É um aditivo pra acender o fogo aí, que é um combustível da mão. Oi, puxa bem o negócio, hein? Puxa. Você fez o negócio ali pra controlar, né? Fez. Ah, tá vendo. Já vi. Viu que funciona. Funciona, é. Até que o pedreiro é mais ou menos, Chico. É, o pedreiro parece que... E esse é verdadeiro pedreiro, né? Trabalhou... Tem negócio de pedra? Pedreiro de pedra, não é de tijolo. Verdade. Provável. Olha, quando a gente cansa de luz, que a luz fica muito forte, a gente pega o... O quê? Essa coisinha aqui da rede. É. Veste aqui, ó. Ah, legal. Esse negócio... Aí, quando enjoa, esse aqui ainda fica forte, a gente acende essa vela aqui, ó. Legal. Fica só na luz, né? É, eu gostei com esse negócio vestido. Sim, é, com essa camisinha aí. Dá uma quebrada na luz. Não, fica bem melhor. Pode deixar. Deixar ele já. Não, mas é que pra filmar... Não, pra filmar fica melhor. Ruim, não, né? Não fica nada. Não? Não, bota esse negócio aí. Quebra um pouco. Essa luz é muito feia, gente. É, pelo amor de Deus. Também. Tem negócio feio, é luz branca. É. Bom, nós vamos filmar agora o Lucas Barros cozinhando. Quero ver o que ele vai aprontar pra nós aí. E o óleo de óleo, né, Paquinho? O senhor tá fazendo a gordura de porco, Rafael, eu trouxe. Lógico, mãe. Você não gosta muito, mãe? É, eu não gosto muito, mas vai. Eu pensei que era mel. Parecia mel. Isso aí é gordura de porco? Gordura de porco. Você já fez alguma vez isso aí? Quirera? Nunca fiz, Quirera. Não acredito. Essa luz fica acesa até que hora? Ah, a bateria aguenta bastante, ela não gasta nada. Não gasta quase nada? É bateria de carro? É parecida. Ah, ela é parecida. É uma bateria estacionária. Sei. É que usa pra estação de internet, essas coisas. Ah, quireirinha. Quireirinha em Minas chama canjiquinha, né? É, acho que até tá escrito aqui, canjiquinha. É porque aqui nós tá quase em Minas, gente. Por isso que chama canjiquinha. Então, a galera... O Augusto fala errado, fala quilera, né? Quilera, é. Quilera. Ah, eu gosto desse jeito. A Nivete tá cortando nada. O pessoal fala Alimar. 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 O Barrinha fala. Naquela epa. É... O Barrinha fala Alimar, né? Porque não é animal. Aí. Vai fazer tudo? Isso é negócio incha, hein, bicho? Cresce, né? É. Deixa ali aquecer devagarzinho aqui. Eu acho que vai precisar de mais água, filho. Aqui é tudo reciclável? Eu vou tirar essa mochila daqui, viu? Porque eu gosto muito dela. Eu vou tirar já. Nossa, amor. Acho que aqui só tá a blusa aqui dentro agora. Eu acho que é só roupa agora. Aqui às vezes aparece algum bichinho? Sim. Sempre aparece. É que agora a gente fez esse rancho aqui. Não tem aparecido tanta frequência, né? Acho que... Não, eu tô falando aqui dentro do rancho. Ah, aqui dentro do rancho? É. Ah, às vezes anda com algum camundonguinho pequenininho, né? É. Mas a gente deixa tudo que é de perecível aqui dentro do... De uma lata. Dentro dessas duas latinhas aqui, ó. Ah, arroz, fica tudo aqui dentro. E aí, mas o rato rói isso aí, viu, cara? O plástico? Rói na minha cara. Ah, mas a gente vem com frequência aqui, não dá tempo dele.
dele sacar, tá, assim. Sim. Vamos pro... pra carne? Gordurinha? Gordurinha de porco. Isso aí você vai fritar um alho e uma cebola? Boa. Você é daqueles que usa alho e cebola junto, né? Porque tem gente que fala que quando usa um, não usa o outro, né? É, não, eu gosto dos dois. Eu também. Eu vou jogar a carne pra dar uma refogada sem nada, depois vou jogando... Ah, você vai primeiro a carne? Pô, hoje eu vou fazer outro processo. Vai fazer tudo, né? Fome não passa. Aqui não tem jeito. Ah, esqueci de um detalhe importantíssimo. Passa detergente na bunda da panela. Ah, mas você vai ligar pra isso? Pra quê? Bom, só pra não... Ué, mas se você deixar ela preta por tudo, não adianta nada, né? Mas é... Depois nós vamos dar uma... No dia que vai limpar, é muito pior, né? Sim. Nossa. Bate a cabeça. Não, pior tira é... a trempa do fogão e fica melhor. Fora. Meu, esse fogo aí acho que precisa ser um pouco muito mais forte, não, né? Não, nós vamos melhorar ele. Tem que melhorar muito. Você tá conseguindo pegar com a mão esse negócio aí? Ih, já sentiram o cheiro, olha lá. Já sentiram o cheiro de carne, né? Já sentiram o cheiro de carne. Agora o foguinho vai bombar. Vocês dão de comer pra eles também? Sim. Ah, eles, a gente trata antes de vir, né? É. Esse fogo aí, se eu tivesse aí, já tava mais forte. É que começou agora, né? A gente deixou aqui só a brasinha acesa. E aí, Lucas, você já viu o seu futuro? Você, de repente vai ser cozinheiro também, né? Pode ser, né? De família o negócio. Ah, é? Opa. Ah, você considera, então? Ah, sim. Às vezes já é de natureza, mas vem ainda ganha dinheiro ainda com isso. É. Fica melhor. É o que eu tô falando. Se a galera quiser vir aqui, passear a cavalo, a pé, do jeito que quiser. Mas se for a cavalo é melhor. Fazer uma janta dessa aqui. Nossa Senhora. Onde você acha um trem desse? É, não tem. Na gordura de porco, num lugar desse aqui, sem barulho, sem nada. Bom, porque você é violeiro. Ah, e outra coisa, sabe o que a gente pode fazer? Os cavalos que eu tô usando hoje, que a gente tá andando pra dar um repasso, são da Selma lá, do Sítio Araucárias. Né? Eu até tô com o boné dela aqui. Ela tem lá no Sítio Araucárias o colipag de produtos orgânicos que ela planta. Ah, você vai lá e colhe. A gente pode fazer, tipo, ir de carro lá, pegar as coisas, as verduras, os legumes, uhum, pra trazer pra cá tudo orgânico. Chega ali, arrisca o cavalo, põe nos embornar as coisas que vai fazer, traz pra cá, fazer um negócio orgânico aqui, fica... Aí fica diferente, né? O negócio daqui da região, tudo aqui. Vocês deviam fazer uns tipo de uns menu, né, das possibilidades. Sim. No seu Instagram, para as pessoas saberem, porque do Instagram você pode fazer um Linktree, né? Sim. E aí vocês propõem para as pessoas esse tipo de coisa. Uhum. Olha as cores. Isso aqui, essas cores aqui, isso aqui é da bandeira da Itália? Eu acho que... Sim. É, cara. Não é? Vou dar uma olhada aqui. Eu acho que é a bandeira da Itália, essas cores. Quase, hein? Olha a cor que tá ficando. Tá lindo, cara. Nossa Senhora. Isso aí vai ficar bom até sem tempero. A gente costuma, né? Café sem açúcar. Não é? É gostoso, cara. Eu senti... Chá sem açúcar. Chá sem açúcar é gostoso pra caramba, cara. A galera aí não... A maioria tem preconceito, não gosta, né, de café sem açúcar. Mas você tem um negócio de qualidade de tomando, é outra coisa. O açúcar mascara o gosto das coisas. Sim, exatamente. Olha aí, olha. E esse forno que tem aí, funciona bem? Funciona legal. Podia colocar uma batata doce lá pra ir assando. Pode? Não posso. Mas lava ela, Lucas, primeiro, pelo amor de Deus. Porque ela tava cheia de terra. Isso aqui é tudo da sua horta? É.
Nossa, tem muito lá. Nossa senhora, esse queimadinho. Chegou a hora de botar os temperos? Tiramos as carnes da panela, ficou o óleo da gordura de porco com a gordura da costelinha. E você vai fritar os temperinhos. Agora nós vamos fritar a cebola Mas você não cortou o alho, né? Ou não vai? Não, o alho nós vai jogando. Ah, é, o certo é dar uma douradinha antes, né? Primeiro, esqueceu, né? Tem um molhinho aqui de alho que a gente fez, ó. Ah, já tá prontinho. E já vai com sal e tudo, né? Isso. Vocês que fizeram? Esse aqui já era um molho pronto, que daí o Rafael bateu um outro depois em cima e guardou no mesmo. Eita! Não pode sobrar sal, tem que... Se faltar, tudo bem. Se sobrar, é ruim. Se sobrar, é ruim, né? Já dourou, lógico, velho. Bota logo o negócio aí antes que queima. Ah, isso aqui é uma comida, rapaz. Ó. Nossa, nós vamos comer bem hoje, Lucas. Vamos passar bonito, hein? Acho que não é qualquer um que tá comendo um rango desse hoje. Ah, mas não é mesmo. Na hora que você falou pra comprar isso aí, eu falei, acho que eu não vou comer, não. E agora minha barriga tá falando que vai precisar comer. Sim. Pessoal, isso aqui é a gosto, viu? Se vocês quiserem colocar, pode colocar. Ah, a quantidade, né? É, bota coentro, bota salsinha, cebolinha, gengibre, bota o que quiser, pimenta do reino. Como é que é o nome disso aqui mesmo, você falou? Isso aí é cúrcuma. Cúrcuma. Tem gente que chama de açafrão, mas é cúrcuma. O açafrão aqui é o pó? Ou não também? É, tem pó também, é. É porque tem cor do açafrão, que é uma outra coisa, na verdade. Qual que é a diferença? O açafrão, eu acho que é uma parte da flor de uma planta que dá lá na Europa, entendeu? E isso aí é um rizoma. Agora só deixar agir agora, como uma lenha aqui, pra dar um gás. Eu acho que tem que botar um pouquinho mais de água, se quiserem. Não sei não. Nós vamos lá ver as luzes da cidade? Vamos. Mas será que a gente deixa as coisas aí, bicho? Tá deixando um pouquinho embaixo aí, fica... É, mas essa carne aí não dá pra deixar aí, não. Com esses cachorros aí. Não, o cachorro vai junto. Não, fecha a porta ali, fecha tudo. Tem que fechar tudo, bicho. Não, mas ninguém, nada mexe, não. Nada mexe. Não mexe, não tem mais cachorro. É só a Laika que tá aqui, os outros foram embora. Ah, os outros foram embora? Desceram junto com o Rafael. Será que dá pra deixar aí, bicho? A gente já fez esse experimento. É. Deixei, não tem tampa desses negócios aí? Bom, vamos esperar dar uma fritada nesse molho aqui. Ah, e depois... Depois a gente joga a carne e fecha aí. Ah, bom. Aí eu tô concordando com você, bicho. Deixa... Eles ficam brigando? Mordendo um outro aí? É, fica interagindo aí e fica relinchando. Nossa, parece gente gritando, não parece? Eu nunca tinha escutado cavalo. Esse dia eu filmei em casa o Urutau, cara. Bonito, né? Urutau, é. Nossa, que bicho bonito. O canto dele... De certo, esses bichos tinham muita lenda antigamente, né? Ah, Urutau, nossa, tem uma criança. Lenda do Urutau, eu não sei qual que é a lenda. Aqui não parece assombração? Nunca que eu tenha visto. E ouvido falar? Não. Também não. Você não tem medo, você já dormiu aqui sozinho, né? É, mas tem... Barrinha, tem que ter medo de quem tá vivo. Então, mas... Pode ser também, né? Sim. Mas quando você dormiu aqui, você tomou umas pinguinhas também pra ajudar, não? Ah, eu não preciso não, mas eu tomei no dia que eu dormi aqui. Tem gente que precisa tomar um pra ter coragem, né, mãe? Cara, eu acho que eu vou dormir super bem hoje. Vai dormir cegado. Agora é só esperar, né? Sim. Dar uma refogada. Depois nós vamos passear de noite aí. Sim. Pena que não vai dar pra mostrar, né, porque... Será que a câmera não pega a luz da cidade? Ah, acho que não pega, não. Ah, pega, mas o que adianta pegar a luz da cidade? Tem que pegar a nossa conversa só. Um dia a gente saiu daqui uma meia-noite. Tinha uns quatro caboclos aqui, o Rafael, os dois primos. Pra voltar pra cidade? Não, saímos daqui e fomos lá onde a gente vai. É. Deitamos na pedra, ficamos uns 40 minutos lá. Estrela Cadente Arrudo. É. Só Estrela Cadente. Tem um monte de gente que nunca viu, né, cara? Tem. Isso é incrível.
Eu falo para as pessoas, nossa, eu quero ver. Eu falei, caramba, você nunca viu esse trocadente. É, mas a gente que só morou na cidade nunca olhou pra cima, que não tem o que não, ver, então, né, na cidade. Olha lá, só vê as mais brilhantes, Cruzeiro do Sul, essas Rapaz, esse negócio aí ficou apurando, acho, umas duas horas, bicho. Umas duas horas, Lucas, esse negócio. Se isso aí não ficar bom... Nada fica. Não, eu vou... Eu piquei um tomatinho aqui só pra soltar uma água. Ah, no finalzinho? É, a hora que a gente joga carne. A costelinha que ela deu uma fritada sem nada antes. Aí você vai jogar o tomate? Já lavei a mão pra lavar tomate. O tomate? Tudo bem. Ninguém perguntou, mas... E se a turma vier aqui, você que vai cozinhar? Opa! Ah, é? Você gosta de cozinhar mesmo? Eu gosto pra caramba. Acho que não vai prestar, não. E aí, agora você joga a colher aí? É, vamos deixar agora dar uma... apurada, não. Não vai ser uma hora de apurada, né, Lucas? Não, agora dá uma fritada. Meu estômago já tá colado, bicho. Eu jogo a colher por cima. Juro mesmo, cara. Ah, você quer jogar aquele curry agora? Ah, é? Então, o Lucas normalmente não usa, mas eu comprei um curry. Curry. É. Pra falar igual em inglês, curry. Acho que uma colher de sobremesa já tá bom. Não precisa mais que isso, não. Isso aí é um... uma mistureba de especiarias e tem açafrão, inclusive. Tem alguns que são meio pimentados até. Nossa, que cheiro. Não, delícia. Só que tem que fechar isso aí pra não sair o cheiro depois, sim, né? Dá um nozinho ali no saco. Vamos jogar um aditivo aqui, ó. Uma pinguinha? De leve, só pra soltar uma aguinha também. Isso aí não dá diferença nenhuma, né? Fala a verdade. É que o álcool evapora e fica só o gostinho da... Você sente o gosto da pinga? Não, de leves. A gente pode até jogar a colher e fechar essa panela aqui, hein? É, mas é isso que eu tô querendo que você faça logo, né? Você tá enrolando demais já pro meu gosto. Pro tamanho da minha fome. Ai, gente, esse negócio vai ficar bom. Agora, se você for deixar ele seco assim, talvez tenha que botar uma chapinha embaixo, né? Sim. Porque a colher costuma grudar. Eu acho que não convém nem fechar a panela, pra falar a verdade. Você acha que não? Por quê? Porque já tá cozida, a colher já tá cozida, a carne também já tá mole. Ah, mas bota uma tampinha aí, não precisa... Ah, não precisa fechar com pressão, né? Isso, tá falando? É. Mas bota só uma tampa, não cair mariposa, lagartixa, sim, barata, rato. Tem que dar uma batidinha na panela, senão não fica bom. É? Ainda bem que a colher é de pau, né? Ai, gente, a carinha desse negócio aqui vai ficar bom. Na verdade, agora aí, se a gente pudesse esperar umas horas, era melhor, né? Sim. Ele vai passando gosto, não vai? O milho. Como é que tá? Eu acho que tá ótimo de sal. Tá ótimo? Que legal. Ah, eu lembro da outra vez que você fez comida, eu também falei a mesma coisa, eu acho. Parecia que tá muito... Porque a gente fez arroz tropeiro? Ah, é, acho que foi lá em casa, arroz carreteiro, né? Arroz carreteiro você fez. Tem um vídeo aí, turma. Depois vocês procurem. Ah. Deixa eu tentar um pouquinho pra ver que gosto tá. Não tá quente não, né? Não. Tá perfeito, cara. Não tá? Nossa, não precisa nada mais. Tá bom pra caramba. Por isso que o Rafael falou que ia voltar pra comer, né? Ah, ele conhece, né? Ele já conhece. Vamos pôr a trempa de volta aqui então pra não grudar muito? Isso. Eu acho que é o certo. Porque senão vai grudar muito embaixo. Vou até passar pra trás, né? Vai devagarzinho. É, isso, passar pra trás. Aqui também, de resto. Deixar uma água pro café aqui. Você toma café à noite? Não. Deixa só uma água esquentando pra não perder o fogo. Vai que tomar um chá, né? Eu vou tomar chá não, senão dá mijadeira à noite. Cara, tem que botar um pouquinho de água aqui, né? Eu acho que dá pra pôr, viu? Um pouquinho d'água assim. Porque até a gente voltar... Nós vamos ver as luzes da cidade agora? Vamos.
Cara, eu já comi esse negócio agora. É, a cara tá boa. O gosto tá... Não, o gosto tá maravilhoso, cara. Acho que dá até pra pôr a tampa, né? Bom, agora vale os nossos comerciais, que vai ficar tudo escuro. Agora os patrocinadores. Nossos patrocinadores. Hospedaria Vida na Roça. Noite de Estrelas, Água da Nascente. O que mais? Som do Vento. Bora? Vamos. Vamos lá. Ainda vamos cair nesse escurão agora, gente. Tem uma lua ali em cima, né? Olha lá. Tem uma lua lá. Depois a gente faz uma foto noturna, você coloca a foto de onde a gente vai. A noturna do celular fica boa. Ah, é? Você faz pra mim que eu não sei fazer, né? Beleza. Nossa, o cheiro do Kirby é... É muito bom, cara. É aconchegante. Acho que a gente podia até jogar uma colherinha depois por cima, hein? Pode, pode comer, mas come ele pra você ver como é o sabor, assim, puro. Pra você sentir como é. É gostoso? É um caldo Knorr melhorado. É um caldo Knorr natural. É. Caldo Knorr tenta ser isso aí, né? Sim. Pra que usar caldo Knorr, você tem o curry que é... É um pouco melhor. Um pouquinho só. Partiu então? Vamos lá, pega o seu celular. Vambora. Desliguei a caixinha, desligaram todos. Agora ficou escuro. Agora vocês não enxergam nada, gente. Só a lua ali em cima. Você vai acender o celular, hein? Ou vai sem luz mesmo? Não, vamos clareando ali. Deixa aquela porta, né? Aqui vem um guaxininho. Então, mas o guaxininho entra pela janela, bicho. Já a porta só pra não passar um espírito aí. Mentira comigo. Bom, até já. Lugarzinho bom naquelas pedras lá, viu, Rafael? Não dá vontade de sair de lá, não. Lá dá pra ficar um... Dá. Um bom tempo por lá, né? Dá. Eu curtindo... só voltei porque eu tô morrendo de fome, cara. Curtindo dos almas, agora é hora boa, então. Cara, a comida ficou boa. A gente não comeu, mas já experimentamos. O cheiro tá... Eu vou ter que tomar uma agora aqui, né? Aqui ela pra começar o... Começar a janta. Matar as bactérias, como diz o... Escuta, você vai segurar o celular pra eu experimentar? Claro. Porque eu tô com fome, cara. Muita fome. Como que come que tem prato? Tem, tem uns pratinhos em cima aí. Tem até colher aqui, rapaz. Tem umas colheres, umas colher, como diz o pessoal da roça. Você comeu alguma coisa lá pra baixo, Rafael? Não vou atrapalhar o jantar, né? É, você fez bem, viu? Não tá meio branco? Quem? A comida? É. Como branco? Mas o Vital quer as comidas de Santa Casa? Vai ver que é no celular aí que parece branco. Não, o duro é a barulheira aí fora, né? Carro, ônibus, gente falando. Ficou bom mesmo, mano? Eu tô no céu, cara. Valeu a pena esperar? Valeu. Esse cara ficou refogando o negócio. Você sabe como ele faz, né? Sim.
fritando ali. Tá? Juro pra você, ficou 2 horas. Achou a gordura de porco pra fritar, não? Achou. Eita. Ele ficou 2 horas refogando a cebola com tomate e pimenta. 2. Não tô exagerando, né? Sim. 2 horas mesmo. É o slow food. E eu falando, é agora que ele vai botar a carne, agora que eu vou botar. E eu esperando, não, espera um pouquinho, espera um pouquinho. Não, valeu a pena, né? Porque eu tô comendo e tá gostoso. Sim. Diz que os 50% é a fome, o tempero principal, né? Lucas, parabéns. Chique. Você já pode herdar o restaurante lá do seu pai. Né? ele que me ouça. Vai comer vocês também, vai. Vamos. Vai lá. Isso aqui é o quê? Um... É a Quirera que é ficou. É o que sobrou da Quirera. Nossa, mas deu Quirera pra caramba, então. Deu. Um saquinho de Quirera. Sim. Eu queimei quilo? Queimei quilo, é. Muito bom. Essa galinha era do meu avô. Jura? O quê? Pai do Barrinha. Jura? Viola do pai do Barrinha, mas ela tá muito conservada. Ele não, ou ele cuidava demais, ou não usava. Cuidava bem, depois ficou um tempo guardada. Tem uma música, não sei se eu já cantei, que eu lembrei da casa do Tião Carreiro Pardinha. Não sei se eu vou lembrar, mas é mais assim. Casa gostosa e também muito bacana, tijolo da minha casa e rapadura baiana. O encanamento da casa eu fiz de cana caiana. Salação de cambuquira e as torneiras de banana, ajuda e favo de mel, fiz as portas e veneziana. Os caibris, eu fiz tudo com torrão, os pregos eu fiz de cravo e a ripa de macarrão. O lugar que vai com creme, botei tudo de feijão. Também fiz a caixa d'água e feirinha de melão. Cobri toda a minha casa com alface e almeirão. Reboquei a casa inteira com creme de abacate. Também fiz o cimentado na base do chocolate. A luz eu fiz de ameixa e o globo de tomate. Preparei a tinta boa, caprichei no arremate. Minha casa foi pintada com groselha e chamate. Dia só pior, se a fome me apertar. Ah, tinha um verso mais assim, ó. Tá tentando lembrar. Estudo da minha casa, estudo com goiabada, roda perfis de bolacha e os tacos de cocada. O azulejo da casa, pedaço de mermelada. Acendei chantilly, rejuntei com bananada, botei focinho de porco no lugar e vai tomada. O nosso custo de vida dia a dia só piora. Se a fome me apertar, vem a casa que me escora. Eu convido as crianças e também minha senhora. Nós passa a casa.
casa pro bucho, num prazo de poucas horas. A casa fica por dentro e nós vamos ficar por fora. Essa é boa, viu? Bom, gente, tá filmando aí já? Já. Bom, gente, boa noite pra vocês, que eu tô um pouco cansado de esperar esse jantar demorado. Já deve ser mais de 10 horas, né? Já são 10 e meia. 10 e meia. Já hora que de criança tá na cama. Faz tempo que a gente devia estar dormindo. Até amanhã, vocês vão ver o maior nascer do sol no céu. Lucas, obrigado por tudo, por enquanto. Tamo junto. Até amanhã. Boa noite, vamos apagar. Bom dia, seu Lucas. Vamos filmar o pôr do sol lá? O pôr não, o nascer do sol. O pôr pode ser pra caminhar, seu Cadu. Escuta, nós vamos a pé, né? Vamos. Então vamos. Tomar uma aguinha. Ah, você acendeu fogo? Acendeu na brasa, eu deixei antes. Bom, né? Se não for quando tem brasa, tranquilidade. Dormiu bem? Nossa senhora. Que nem uma criança. Escuta, você nem botou a garra do pinheiro? Não. Ah, rapaz. Você acha que é mágica que vai acender com esses pau grosso aqui? Sempre. Bota a garra do pinheiro, bicho. Ali, tem garra ali, ó. Não, mas se essa lei aqui, acende assim. Não vai secar, não vai secar, nós vai rápido lá, bicho, só pra... Muito longe, dá 12 quilômetros. Ah, 12. Não dá nem 10 minutos lá. Ai, que gostoso, gente, acordar com os passarinhos. Fazia tempo que eu não acordava assim, no meio da mata. Parece que eu tô nos meus tempos de adolescente. Ah, gostoso. Ficou até bonito com essas nuvens assim. E aí, Lucas, morando num lugar desse aqui, você considera voltar pra cidade algum dia? Ah, eu já não considero mais isso, não. Não passa na minha cabeça mais, não. Você bota a mão no fogo? Boto. Você bota todo dia que você cozinha, né? Sim. Não, já não considero mais, não. Bobagem. É, mas já que o sol vem... Agora nós vamos plantar o que eu trouxe, o inhame, a batata doce e a cúrcuma. Mas deixa eu me situar aqui.
Vai lá. Você tem que lembrar depois onde você plantou, né? Não, sim, é porque a batata eu plantei aqui também, ó. Isso aqui é a batata. Não é. Você tá sonhando, cara. Não, sim, mas aqui tem um pé ali. Ali tem uma, ali que sim, tem. Sim, mas tem outra aqui também. Eu acho que você pode plantar todo mundo aqui perto, cara. Todo mundo junto aqui. E a outra batata doce eu plantei assim. Puta, olha a cor da terra aqui, cara. Gente do céu, isso aqui deve fazer aqui é 30 anos que não planta. Ô, oh, beleza. O que, que vai aqui? Então, planta os inhame aí, cara, primeiro. Mas, ó, você pode isso aí, ó, dar várias mudas, bicho. Porque, é? Porque o inhame tem olhinho. Tá vendo esses pequenininhos? Esse espalha, é. Vai nascer aqui? Vai. Vou pegar uns dois aqui. É, e se você cortar isso aí em vários pedaços, dá várias mudas. Isso. Faz outros buracos aí, vai nascer. E não se esquece que o talo dele é vermelho. Sim. Quando ele sair, você lembra. Aqui é um lugarzinho meio úmido, não é não? Ou é meio... É? Bastante. Nossa. Gente do céu. Imagina se aqui 30 anos o povo plantando, cara. Isso aí você não precisa nem cuidar, bicho. Não, eu. E o cavalo não vai comer. Talvez só o javali vai comer isso aí. Não eu sei, não. Pode ser que pegue, né? Mas esse inhame, ele é meio picante. Eu não sei se ele come do picante. Foi todo o inhame já? Foi? Já foi todo? Não, não tem mais. Já. Então agora escolhe um outro cantinho pra plantar a batata doce. A batata doce, ela gosta de lugar bem solto mesmo, mas... Aqui a terra acho que tá boa. Então, que eu te falei. Não é essa aqui que é da batata doce? Não. A folha da batata doce é mais um coração, sabe? Eu acho que ela não saiu não, cara. Pô, sabe o que que aconteceu? Os javali devem ter comido. Não, não, senão tava fuçado. É, porque eles quando eles comem... Eu plantei no entremeio das batatas normal. Aqui a folha da batata, algum bichinho comeu ela. Ah... Essa batata tá com cara que tem batata aí embaixo já. Essa aqui. Vamos ver se tem. Essa aqui não, que é o... Não. Não tem, não tem batata doce aqui, cara. Se tivesse, ela se sobressai. Mas é que ela é muito nova. Será quanto tempo que ela vai pra brotar? Ah, é rápido. O quê? Um mês? Um mês e pouco? Então se... não faz um mês que eu plantei. Ah, não? Então ela não saiu ainda, cara. Imagina. É porque a gente tá no inverno ainda. Essa batata aqui, pela altura dela, eu acho que já tem batata aqui embaixo. Não, mas isso aqui faz uns dois meses que a gente colocou. Só? Tem certeza? Ok. Quanto tempo vai pra batata dar? Dá uns 3 meses. 3 meses já, é. Já colhe? Já. Então já deve. Tem já batata tem aí. Já tem batatinha aí. Vai, dá uma olhada pra ver? Ué, vamos fuçar. Eu sou louco pra ver. Porque eu acho que ela não volta mais com esse jeito aí que ela tá agora. Sim. Você acha que faz 3 meses? Tá com cara de fazer até mais, hein? Sabe aquelas batatinhas de fazer conserva, assim? Sim. Deve ter já. Ah lá. Achou uma já ali, ó? Uhum. Essa aí já é. E é gostoso batata assim, cara. É diferente. Sim. Já comeu crua? Não. Dá pra comer. Vai lá. Ó. Ah lá, como que tem, olha lá. Batatudas já, cara. Aí, ó. Tem ou não tem? Ó. Isso aqui é bom, rapaz. É diferente você comer aqui, ó. Aqui, ó. Essa aqui é original, né? Sim, é. É a mãe? Planta ela de novo aí, cara. Deixa ela nascer de novo aí, a semente. Aí, ó, quanta. Pô, aqui dá batata nessa sombra, bicho. Aí, Cleovane, Binho, olha lá. Aqui dá batata sem adubo, sem nada. Será que era só isso? Eu acho que é. Não, ela não vai muito mais longe, não. É, planta ela de novo aí. Será que o porco não come? Mas se não comeu até agora... Não, mas que às vezes não achou, né? E quem te disse que ele vai achar dessa vez? Não, eu não tô falando que ele vai achar aqui pra não plantar. Tô falando se o porco come ou não. Ah, eu acho que ele come isso aí, cara. Batata, opa. Então já, as primeiras batatinhas já. É, lá. Baixadão. Produção do Baixadão.
Então. Você vai levar embora ou vai plantar de novo? Você pode plantar elas de novo aí. Não, não, isso aí eu vou levar. Você vai levar pra dizer que deu, né? É. Tinha outro pé por aqui, ó. Bom, vamos plantar o resto? Vamos. Aí eu acho que ali tem mais luz, viu, Lucas? Onde? Aquele vamos lugar lá. Joga aí, ó. Essas batatas doces tudo nasce? Nasce. Com inhame aqui. Isso aqui é o que mesmo? Isso aí é cúrcuma. Vai sair também? Vai. Como que é o pé do cúrcuma? Parece um lírio do brejo, um pouco. Isso aqui é? Isso é batata doce branca. Tem da branca e tem da roxa aí. Vamos fazer uma leira aqui então. Que agora que é a época de plantar as coisas, né? Sim. Tá começando a chuvarada. Tá bom, tá bom. Esse aqui não vai dar pra você errar, né, agora. Mas eu fico dois pauzinhos aqui, um ali, eu sei que na reta dos dois tá um... Não, você vai ver uma fileira de coisa nascendo diferente, um verdinho diferente. E lembra que a folha da batata doce, você pode... refogar e fazer que nem couve. Sim. As folhas novas. Você já trabalhou na enxada, Lucas? Pouco. É. Você é mais a cigarra do que a formiga, né? Porra. Você tinha que pegar na enxada todo dia um pouquinho assim, ó. Sim. Lá na casa do seu pai não tem horta, mãe? Inaugura uma, cara. Ih, lugarzinho bom, viu? Isso aqui dá pra ficar ótimo, cara. Silêncio. Só nós e os bichos. Faz a terra. Pronto, seu Lucas. Chique. O que, que você achou aí? Não, eu tô... Você tá caçando outra batata, né? Mete outro pé de batata aqui, eu vou achar ele. Eita. Não tô achando que você vai achar, não. Eu tô achando que não, mas... Faz tempo que ela já deve ter ido embora, porque não tem vestígio. É que terra, cara? Essa terra é maravilhosa, cara. Aqui, nossa. Olha isso. Dá vontade de ficar aqui plantando. Não precisa fazer nada, só fazer o buraco, sim, a cova e plantar. Opa, opa. Você achou mais batata aí? Opa. Não creio, ó. Achou mesmo, o rapaz, um pé aqui, o rapaz é insistente, aqui, o rapaz é perseverante, oh. Achou mais, eita. Viu, pra não falar, que a, pra não a galera não falar, ah, esse cara aí quer fazer. Não entende nada, né? Fazer graça. Dá mais. Nas plantações. Ah, achou. Não. Achei que era. Nas plantações, pra colher, não tem essas raizeiras tudo, né? Eles faz igual um ancinho. Com uns 3-4 dentes, sabe? Sei. Ah. E aí arranca. Ih, cara, vai dar pra almoçar isso aqui, viu? A dona Rosana vai ficar feliz. Meu, a primeira produção do filhinho dela. É. Do filhinho mais velho dela. Não, o segundo. Você é o segundo? Sou. Ah, eu pensei que você era o mais velho. Não. Quem é o Vitor, mais novo? O mais velho? Vitor, mais velho. Olha que terra, Chico. Nossa senhora, vamos. Olha o cheiro que ela tem, bicho. Não tem um cheiro de vida? Sim. Nossa, não tô sentindo aqui. Olha isso. Que maravilha. Se eu fosse um javali, eu queria morar aqui nessa região também. Porra, já pensou eles? Pra eles, isso aí. Cavar isso aí deve ser uma delícia, nossa, né, cara? Uma terrinha fofa, facinho de cavar dessa. Eu sempre pensei assim, as vacas e os cavalos. As vacas e os cavalos. Vamos filmar, vamos filmar. Oh. Não, eu quero filmar pertinho, assim. A vaca e os cavalos, eles pastam e cagam em cima da saladona deles. É? No mesmo prato que comeu. Pô, mas você acredita que os cavalos, ele tem um senso de direção que ele só caga num lugar, no pasto? Ah, é?
Aí eles... Não, eles esparramam assim, mas é igual. Mas concentra no... mais num lugar. Como a gente tava errando os cavalos ontem. Não, mas ali é porque tá amarrado, né? Não. Do lado direito, pro lado de cima do rancho, a égua do tio Barrinha só cagava ali. Chegando lá, vou te mostrar. A grama até mais verde lá até hoje. Faz tempo que não tem cavalo no terreiro. Deixava a égua no terreiro, ela pastava pro quintal inteiro. Às vezes cagava num canto, no outro, mas mais era ali. Você tá querendo dizer que eles são limpinhos, né? 80% do cavalo tem isso aí mesmo. As vacas não, né? As vacas acho que não. O cavalo tem isso aí, de não, pra não tá... Contaminando, né? Contaminando, que ele vai comer mesmo. Acho que eles fazem natural mesmo. Pô, mas gostei, hein? Olha lá, isso aqui anima a gente, né? Dá um ânimo. É pouco, mas é do seu suor, né? Olha. Deu pra suar? Deu nada, rapaz. Lógico que deu. Um dia quente. Muito. Tô até molhado. Ah, eu perdi. É isso aí. Belezinha. Muito linda. E agora, fechar a casa, vamos descer? Vou fechar a casa e puxar o carro. Com essas batatinhas agora, né? Fazendo que nem boi de carro, Chico, lá. Pra andar junto? É. Ô, Quirinha, calma. Nossa, é mesmo, agora que eu vi. Mas por que você tá fazendo isso? É o pai e o filho, pra eles acostumarem um pouco, ficarem atrelados. Mas por que? Eles brigam, será? Se fica... é, o Dila é um cachorro que eu... ele é um pouco bravo, assim. Então, pra sair com ele na rua e tal, e eu conseguir levar os dois, né? Eu tenho que levar os dois atrelados. Eu consigo levar na corda. Uhum. Ah, entendi. E assim eles acostumam um pouco. Costuma ser um pouco mais sociável, né? É, sim. Legal. Bom dia, Luquinha. Daqui a pouco eu solto eles. Ah, o Lucas já tá aí. Ô, Lucas, então eu quero agradecer você ter tido a paciência de me aguentar lá, fazer uma comida deliciosa. A comida foi o ponto alto, apesar da demora. Mas o ingrediente melhor foi a demora, né? É, pois é. Depois que você tá com fome, não tem coisa ruim. Não, mas tava bom, cara. Não, e tava bom. Tava bom demais. Hoje cedo não tava com fome, nós comemos o resto e tava gostoso do mesmo jeito. Foi a comida e o silêncio ali em cima. Sim, nossa. Muito legal. Que paz, né? Que lugar. Tá joia. Então, sobrou um pouquinho pra gente subir agora lá, né? Bom, é, sobrou. A Laika passou o resto pro peito. Ah, você deixou. Não, acabou, né? Não sobrou nada, né? Nossa, demos tudo pra Laika de resto. Não, senhor, cara. Nossa senhora. Tava boa demais aquela. Legal. Gente, então a Renata você já conhece do outro vídeo, a esposa do Rafael. Bem. Aqui do Hospedaria Vida na Roça. Hospedaria Vida na Roça. Então, vamos falar de novo, né? Nós começamos falando disso, que esse é um passeio, um dos passeios que vocês oferecem aqui. Sim. Para o pessoal da cidade. É, vocês fizeram um roteiro, né? Que é esse de ter ido na cabana. E esse roteiro pode incluir esse pernoite lá. Mas também pode ser só uma subida e uma descida. Um café ali em cima, né? É, passar esse... um café e já descer. E é, esse pernoite, deixa eu falar, o grau de dificuldade é um pouco mais alto, é, né? É, não é. Um porque pernoite... as condições não são não muito... é com... iniciante. Não é hotel pra... 5 estrelas, ah, não. A cabana ainda tá bem roots ainda. É. A ideia é melhorá-la com o tempo, dar uma estruturada melhor com passar. Se isso for tiver um engajamento legal, né, da galera que gostar de dormir lá. Aí também vocês... a galera pode levar a barraca também, né? Que é uma outra opção, né? Uh-huh. A gente pode transportar a barraca, quem quiser um canto mais reservado ali para dormir, né? Daí pode... Porque aguentar o Lucas roncando também não é fácil, né, Chico? Tem esse detalhe. Bom, né? Já que nós estamos falando, ele não só ronca, como conversa à noite. Conversa, E eu não sabia se ele estava falando comigo ou alguém do sonho dele. Dá para levar um susto no meio da mata. Não, ainda. Eu não levei susto porque eu vi que não estava apavorado a voz dele. Mas...
Mas você fica, acorda, né, pra saber o que é, né? Agora, uma coisa importante, você falou da barraca, eu achei muito legal aquela caminhada que nós fizemos até a pedra. Sim. Eu não queria sair da pedra. Sim. Porque eu não sei se aquela pedra tem uma energia gostosa. É um ponto de vista muito bacana. É, não sei se é porque é aberta, né? Mas eu só eu falei pro Lucas, nós só vamos sair daqui porque eu tô morrendo de fome pra comer aquela comida. Já era 9h30, 10 horas da noite, sei que hora era. É. Mas ali é muito gostoso, cara. Sim, eu dormiria ali naquela pedra. Não, tranquilo. A pedra normalmente já tem uma energia, né? Não, pois é. Então, ali quente no meio da mata, muito bem reservado, acho que a preservação ajuda, né? Com certeza. É isso que eu acho que é o ponto alto daquele lugar, que tem pouca interferência humana, né? Essa calmaria que é lá, que é uma delícia, né? E a gente pode entrar em contato com a natureza, que eu tava falando pro Lucas, que eu acho que o simples estar na natureza já é curativo. Sim. Então, é o banho de natureza, é, né? É o banho de natureza, banho de floresta, é isso aí. Banho de floresta. Legal. Famoso no Japão, né? Que é o banho, mas agora tá no mundo inteiro, né? Tá no mundo inteiro. Ô, gente, então, quem não assistiu o outro vídeo, nós vamos botar de novo aqui pra vocês o link aqui em cima e vai ter na descrição do vídeo. Foi o primeiro vídeo que nós fizemos aqui. Já faz quantos anos, Chico? Acho que uns 2 anos deve ter. Não, mais? 2019. É mesmo? 3, 4 anos. É, uns 3 anos. 3 anos. Parece que foi ontem. Então aí vocês vão conhecer um pouquinho mais daqui da hospedaria, das possibilidades de hospedagem. No Instagram também o pessoal consegue ver bastante coisa bacana, coisa atualizada. A gente tem um catálogo também. Teve uma pequena mudança ou outra depois daquele vídeo ainda. No WhatsApp. A gente acabou aproveitando um pouco do tempo que a gente ficou fechado na pandemia para fazer umas alterações. Não falta meios para entrar em contato com a gente, quem quiser. A gente passa um pouquinho para a serra. Legal. Escuta, vocês também abrem para grupos, assim, fazer uma vivência? Sim, a gente trabalha com outros tipos de atividades, né? A gente agora tem o Rafa tem um apiário aqui na frente, né, da hospedaria, então a gente tira o mel. A gente vai ainda fazer também. Mas se a pessoa tiver coragem, veste o macacão e vai com você lá. Isso, vai com a gente lá tirar o mel. É um passeio, e é muito legal. É um passeio? É muito legal. Eu morri mel de fresco. Medo de... Você morria de medo. De abelha, e eu adorei, passei tanto que voltei lá depois outras vezes, né, Rafa? Sim. E a gente trabalha com passeio de bug, a gente faz agora mini casamentos, então até 50 pessoas. A gente fez um platô e daí tem a vista, então tem o local para cerimônia, o local para recepção. Você tem fotos de outros? A gente tem fotos. Manda para mim. Também, bem legal. E a gente já coloca aqui. O que mais que a gente faz? Porque agora a gente tá fazendo tanta coisa que eu já nem lembro. Ah, tinha a vivência do café, não teve? Isso, piquenique. Yoga. Isso, a gente faz bastante piquenique ao nascer do sol, porque a gente tem aqui de frente o nascer, né? Uhum. E aí você pode contratar, a gente tem os nossos professores e eles disponibilizam o tempo deles também para os nossos hóspedes, se quiserem uma aula de yoga, massagem, aula de personal trainer, vem tudo fazer aqui em cima. Eles vêm dar umas sessões aqui, é isso? Mas a gente também já fechou para grupos de fora que vieram fazer retiros de yoga, outros tipos de atividade, famílias que querem acampar, então acabam usando o nosso espaço externo, nem ficam dentro da casa, mas fecham a casa. E aí tem banheiro externo aqui também, né? Então a gente faz outras atividades bem legais também. Você sabe uma coisa que tem muita demanda, que é o que eu mais recebo, é gente querendo ter vivência de ver tirar o leite, de ver alimentar as galinhas, o porquinho. Sim. Vocês têm condição de levar para algum lugar desse tipo? Sim. Os animais que a gente tem hoje, o tirar leite é uma coisa que a gente está buscando e possivelmente logo a gente vai ter essa experiência aqui também na hospedaria. A gente até tentou, mas o Rafa ainda trabalhava fora, então não dava para fazer todo dia, era mais difícil. Mas a gente tem as galinhas, né? Então a gente já tem essa questão de pegar os ovos lá no galinheiro, de tratar as galinhas. A criançada adora, né? Tratar dos peixes. Ah, agora peixes. A gente tem os carneiros também, tratar dos carneiros. Os carneiros são mansos, então dá para interagir com eles. Os cavalos, né? Então Que já legal. Já tem um pouco de interação com os animais nesse sentido. Não é daquele jeito, mas roça, mas tem bicho, né? Isso, tem, exato. Não, jeito roça, tem que ter o Rafa junto, por isso que só eu na vaquinha não rola, eu sou de cidade, por mais que eu tenha tentado, na hora que a vaquinha dá uma cara feia... Você já não sabe o que fazer, né? Legal. É difícil, mas é gostoso. Mas a gente pode ir no vizinho, no nosso primo ali, que também ele faz atividade já. Ah, então tem? Tem como fazer. Quem que é primo de você? O Dito Rosa, né? Ah, o Dito Rosa, então tem, o Dito Rosa é um pouco mais... rural, né? Nossa mesmo. Tem essa possibilidade, legal. Sim. Se a pessoa quiser, sim. A gente acaba nem recebendo. O pessoal fala, eu quero, mas daí... Ninguém quer acordar das 7 horas da manhã, tá todo mundo roncando aí. Silêncio. Fala que quer, né?
Depois na silêncio, hora. Silêncio, acordam todo mundo mais tarde. Legal. Gente, então obrigado por terem propiciado fazer esse vídeo. Pra mim foi difícil, mas foi bacana. Porque também é um desafio pra mim, né? Muito fácil, não tem graça, vai ser. Eu me senti capaz de cavalgar e passar a noite ali, esperar os prazos que tinha que esperar, né, Lucas? Mas valeu a pena. Tudo tá dentro desse contexto, né? É o cenário do ambiente que a gente faz pra poder. Fica legal o negócio. Muito Nutella também. A gente proporciona um certo conforto, etc. Mas lá em cima, muito Nutella, perde o sentido. Né? Se não tiver o desafio, não tem o que contar depois, sim, né? Fica... Legal, gente. Obrigado, então. Obrigada a você, Chico. Valeu. Até uma próxima. Falou. Tchau, tchau. Thank you.